Olá pessoal, para você que está acompanhando aí o canal TV AD Madureira, tem novidades. Eu estou aqui com ele, evangelista e líder também de todo o campo, líder de jovens de toda o Madrique, Gustavo Ferreira, e ele traz novidades. E acontece semana que vem, vou deixar uma deixa já, acontece semana que vem, regional, setorial. Para saber mais, vamos com ele. Com você, Gustavo. Bom, dia 20, na sexta-feira, nós teremos um culto regional. Estará trazendo a palavra o pastor Elias Rodrigues, de Campinas. Vai ser um grande culto. E no dia 21, estará trazendo a palavra o pastor Adson Belo, de São Paulo. É uma regional com os jovens aqui da nossa cidade. E nós temos um tema que vai ser marcante. Eu sou a carta que o mundo lê. Porque, na verdade, tudo que nós fazemos, as pessoas estão assistindo. Então Deus tem uma palavra para nós aqui nesses dois dias. Você é o nosso convidado. A igreja vai estar repleta. Nós iremos recebê-lo da melhor maneira possível. Venha conosco. Vai ser uma bênção. Sexta, dia 20, sábado, dia 21. Aqui na Catedral Madureira. Tem o endereço? Rua 17, número 933, Jardim Claré. Então é isso aí, pessoal. Você é o nosso convidado todo especial na regional que acontece semana que vem. Fique ligadinho. Ingrid Camargo para a TV AD Madureira.